Cadeira Cativa. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Cadeira Cativa aqui na Ubra TV, 90 minutos, um debate esportivo, sempre atualizando as informações da dupla Grenal. Grêmio que entra em campo daqui a 23 minutos, às 7h30 contra o São Paulo na Arena, jogo importante. Se o Grêmio pensa em focar também no Campeonato Brasileiro, se pensa em ter um desempenho positivo também no Brasileirão. O Grêmio que já está confirmado para esse jogo com o Marcelo Groi no gol, Léo Gomes na lateral direita, e aí para alguns uma certa novidade, mas o Léo Moura já não estava treinando, não participou de diversas atividades. Jeromel, Kahneman que está de volta e Marcelo Oliveira na esquerda, o Cortez novamente fora. Cícero, Maicon ou Maicon, Cícero como queira. Ramiro, que também era dúvida, este confirmado no time titular. Luan, Everton fazendo a sua função na ponta esquerda e o Jael é o atacante do Grêmio. Este é o tricolor que entra em campo às 19h30. Às 20 horas, o Inter encara o América Mineiro lá no Independência, também com a escalação confirmada, com Danilo Fernandes no gol, Zeca na lateral direita, Klaus e Vitor Cuesta, e aí o Klaus é uma novidade porque o substituto do Moledo era o Danilo Silva, mas nessa partida o Odair Hellmann confirma o Klaus como titular, e o Iago na esquerda. Edenilson, Patrick, e aí chama a atenção porque não coloca um outro volante de contenção na vaga do Rodrigo Dourado. Jogam Edenilson e Patrick lado a lado. Pottker, Nico Lopes e Luca com o Leandro Damião no ataque. O D'Alessandro mais uma vez fica no banco de reservas. Isso é um indício de que o D'Alessandro será utilizado como uma arma no segundo tempo e essa é uma estratégia já previamente definida? Ou isso é um indício apenas que o D'Alessandro ainda não está 100% fisicamente e por isso aguarda novamente no banco de reservas? Para debater esse e outros assuntos, estão aqui conosco Geraldo Andrade, radialista, narrador, na ponta esquerda. Ao centro, Roberto Tites, secretário de Esportes de Canoas. E o Júlio César Nunes, técnico de futebol, que há um bom tempo não nos dava a honra da presença aqui, porque o Geraldo mora no Vale dos Sinos, o professor Roberto Tites, obviamente, aqui de Canoas. Mas o Júlio César Nunes é de Caxias do Sul, mas estava lá em Frederico Westphalen, né, Júlio? Boa noite. Boa noite, Maurício, os participantes do programa. Novamente, um prazer estar de volta aqui. Estávamos lá no União Frederiquense 2 anos já, fizemos um trabalho 2017 e 2018, e infelizmente não conseguimos o acesso que foi conquistado pelo Aimoré, pelo Pelotas. Mas deixamos um legado para o clube, né, para a cidade, uma cidade pequena que está se organizando, que está se estruturando, a União construiu o seu próprio estádio, né, nesse ano. Então acredito que num pouco tempo aí o União vai ser um grande clube do futebol gaúcho. A gente vai falar também sobre o União Frederiquense. Vou deixar essa bola para vocês, Geraldo Andrade, Roberto Tites. O que vocês acham dessa situação do D'Alessandro? É uma prova de que ele fica no banco e vai ser uma arma a partir dos 15 do segundo tempo, como muitos preconizam? Ou é apenas uma ideia nesse momento, porque o D'Alessandro ainda não está 100% fisicamente? Boa noite, Geraldo. Boa noite, Maurício. Boa noite aos companheiros presentes aqui. É uma estratégia do técnico do Internacional, mas com todo respeito, e é uma questão de opinião, né? Acho que é uma estratégia equivocada de deixá-lo no banco. Eu acho que ele tinha que sair com o D'Alessandro jogando, tem que colocar o que é melhor na partida. Bom, depois se as coisas, no decorrer da partida, evidentemente que as coisas acabam mudando de uma forma ou de outra, o que eu acho equivocado é o D'Alessandro entrar no decorrer da partida sem saber em que pé estará a partida. Daqui a pouco o Inter está perdendo, está com dificuldade, está empatando, precisa da vitória. E aí o D'Alessandro, claro, a qualidade do D'Alessandro é... O Internacional com o D'Alessandro é um e sem o D'Alessandro é outro, né? Isso é muito claro. Mas acho equivocado ele deixar o D'Alessandro no banco. Acho que teria que começar com o jogador para que comece com uma qualidade melhor e aí então durante a partida vai administrando esse tipo de situação, né? O Geraldo colocou bem, ele entende que é um erro. Eu acho que é um acerto. Tem uma reserva técnica, vai pegar a defesa já um pouco mais cansada. Vou ter que se empatar isso?
Não, ainda, tem dois votos ainda nesse caso. Não, porque... Secretário Tite, primeiro eu já não gostei como é que tu me escalou. Tu botou um na ponta direita, um na ponta esquerda, me escalou no centro, porque eu sou armador ou sou centroavante? Não, tu és o Douglas. Ah, eu sou maestro, o Douglas. Então eu tenho que pensar na resposta. Tem que pensar um pouco mais no jogo. Ah, então tá bem. Eu acho estranho, sinceramente, porque se o problema de vestiário, que a gente nunca sabe bem ao certo, se diz respeito à questão física... Compreende-se porque o D'Alessandro não começa o jogo. Agora, o D'Alessandro, numa formação extremamente ofensiva, onde o Patrick está jogando de cabeça de área, e tu joga com o Patrick, quase que um armador, e mais três jogadores com o D'Alessandro como atacantes, não justifica o D'Alessandro estar no banco. Não consigo entender isso, a não ser fisicamente. Ou ele está fazendo uma opção muito clara que, a partir de agora, o D'Alessandro não é mais titular do time, o que isso pode ser uma decisão dele também. Mas, enfim, D'Alessandro é um grande jogador. Começando ou entrando, sempre é um jogador decisivo. Acho que o Inter, com essa escalação... Por conta do Patrick ser um volante, independente do Alessandro ou não, e contra o América, o Inter vai extremamente ofensivo e vai para ganhar o jogo. Professor. O que chama a atenção é realmente isso. Com a saída de um jogador de meio de campo, tinha todas as evidências que se entraria um jogador como o do Alessandro. Né? E o mas é time... que saiu um marcador, né? Mas aí o time me parece estar bem aberto mesmo, porque você vai ter o Patrick, que é um jogador que vinha jogando quase como um meia, chegando na frente, Potker, que é um jogador agudo, Nico Lopes, Damião e Luca. Né? Então parece que falta um equilíbrio nesse setor de meio, um jogador para pensar. Então, por isso que eu digo que todas as evidências colocariam para a entrada do D'Alessandro, né? Minha opinião. Mas, talvez, fazendo o contraponto, o que o Odair deve estar pensando é que o D'Alessandro ainda não está pronto para aguentar o jogo inteiro. Então, daqui a pouco, ele pensa em colocá-lo ao longo do jogo, pegando os jogadores mais cansados do adversário, para ser uma estratégia de pensar o jogo. E tem um outro lado, né? Talvez porque ele pensasse, como Maurício, que de repente Patrick, por não ser um especialista, embora saiba fazer aquilo, e o D'Alessandro juntos, começando o jogo, poderia ser um pouco frágil a marcação. Ele pode ter pensado isso. Mas a questão sempre é tem aquela. Tem um outro ponto depois, uma mais outra análise ainda. Que eu quero fazer. Não, mas então você já joga esse ponto para nós aí, Maurício. Quem que é o artilheiro do Inter, ou um dos artilheiros do Inter? Nico Lopes. Inegável que o Nico Lopes é um jogador muito efetivo quando chega lá na frente. Só que todo mundo diz, ou praticamente todo mundo diz, que o Nico Lopes, quando joga na ponta, está jogando deslocado. Quando joga na do Damião, está jogando deslocado. Que a função dele é sendo o D'Alessandro do time. Joga centralizado, recebe a bola e faz o enganche, como gostam de dizer. Porque agora tudo tem que modernizar os termos. Então, o enganche. Faz a função do camisa 10, a função do Douglas no Grêmio, a função do D'Alessandro no Internacional. Não estaria o Odair também jogando uma pressãozinha no Nico, falando, tu quer ser titular? Não é na vaga do gringo que tu joga? Mostra que tu tem mais bola. Pode e se ser. Tu perder a posição em campo, tu tá perdendo pro D'Alessandro não pelo carteiraço. Tu tá perdendo porque tu não conseguiu em campo ser o cara que todo mundo quer que tu seja. Mais ou menos o que o Renato está fazendo com o Marcelo Oliveira hoje na lateral esquerda. Está botando uma pressão grande, né? Por conta da circunstância do jogo. Mas eu Maurício, eu considero essa tua observação. E acho que esse jogo é um jogo ideal. É longe da torcida, é um time frágil, é um time que o Inter não vai ter uma torcida contra. É um time frágil, mas terminou na frente do Inter na Série B, né? Mas é outro tempo. Uma situação completamente diferente. É. Aliás, os dois da Série B que passaram para A, que é o América e o Ceará, né? Estão numa situação, na verdade, com o Inter e mais... Quais são os quatro subir? Inter, Ceará, América... Me deu um branco agora. E o Paraná Clube. E o Paraná, exato. O Paraná está mal também. O único que... Exato. Mas, assim, é incomparável a Série B com a Série A, é incomparável. Esses clubes... O América é uma equipe frágil. Eu acho que até por esta razão o Internacional vai jogar desta maneira hoje contra o América. A questão é o seguinte, se o América eventualmente for lá e fizer um gol e se fechar... as coisas começam a complicar. Por isso que eu acho que teria que entrar com um jogador com qualidade, que é o caso do D'Alessandro, que tem uma qualidade
completamente acima dos demais jogadores, a gente é perceptível isso aí. Agora, esse jogo passado do Inter foi claro, né? O D'Alessandro entrou, mudou todo o jogo do Inter, né? Tanto é que a jogada, o lançamento do gol saiu dos pés dele. Mas eu acho que talvez, em relação ao Nico Lopes, ele é um grande jogador, mas é uma pressão bem grande essa história dele de substituir o D'Alessandro. É, o que fica nítido, assim, pela escalação, é que o Inter já tem uma proposta de jogo de marcar numa linha baixa e sair em contra-ataque. É. Hoje, mais do que nunca, vai usar isso. Sem dúvida. Porque não vai ter aquele jogador que vai pensar o jogo, que vai parar, que vai distribuir as jogadas, né? Porque você tem Potker, Nico, Luca, Damião, vai ser no contra-ataque, né? E eu mudaria só a frase do Maurício quando diz colocar uma pressão. Cara, mais pressão que esse Nico Lopes tem desde o ano passado, com chance de entrar e chance de entrar na segunda divisão e na primeira. Então, assim, eu diria que pode ser a última chance dele. A última chance é o seguinte, ó, estou aqui, vou brigar para ser titular. Agora, pressão, esse menino já recebeu todas as oportunidades. Até no banco já pressionaram ele. Todas, né? A qualidade ele tem, né? É um bom qualidade, jogador. Mas é que não dá, o que eu acho que é um equívoco, dizer assim, ele tem qualidade, mas não dá para comparar o Nico Lopes com a qualidade, independente da situação dele, com a qualidade do D'Alessandro, né? Ele não é um jogador para substituir em termos de qualidade o D'Alessandro, embora ele tenha qualidade, né? É, começou a ter uma dor de cabeça boa agora pro Odair, né? Com a chegada do Jonathan aí, já talvez essa ideia de colocar a responsabilidade pro resolver, a vaga é tua, né? E aí eu quero abordar esse aspecto de grupo com o Júlio César Nunes, técnico de futebol, estava no União Frederiquense, mas já tem bons trabalhos no interior do nosso estado. Manter o Nico Lopes em campo e fazer com isso que o D'Alessandro não volte no carteiraço é uma forma também de ganhar o grupo, de dizer, cara, ninguém dá carteiraço aqui, é todo mundo no campo que vai comprovar a sua vaga, né? Tem um pouco disso também. É, ele está tendo uma coerência, né? Ele está tendo uma coerência porque quando você trabalha no grupo, e isso o Renato faz muito bem, essa gestão de pessoas, de vestiário, você tem que ter critérios claros, senão você perde o grupo, né? Então, de repente, é nessa linha, né, que o Odair está trabalhando. A gente sabe que o D'Alessandro não aguenta ainda 90 minutos numa intensidade, então talvez ele está tentando fazer essa transição à natural. Eu acredito muito que agora começa a ter opções, isso é bom porque num campeonato a longo prazo você ter mais opções e até fazer algumas variações em cima do teu sistema de jogo, mas eu acredito aí que o Inter está no caminho certo. E o Odair, né, já aproveitando o gancho, um excelente treinador que a direção acertou em dar continuidade e está mostrando todo o seu potencial. Faltam 11 minutos para começar o jogo do Grêmio, como nós temos também muitos gremistas que estão nos acompanhando. Vamos abordar um pouquinho esse Grêmio, depois a gente volta, claro, a debater o Internacional. Tem outros muitos assuntos para a gente debater até as 8h30 aqui no Cadeira Cativa. Mas não preocupa a vocês, em especial o Roberto Tites, que é secretário de Esporte de Canoas, mas gremista, e todo mundo já sabe disso. Não, é importante. É um torcedor também falando, não só uma pessoa que conhece nunca o futebol. Nunca esconde isso. Nunca teve por que esconder isso. Mas não preocupa a vocês, enquanto desportistas, e na condição do Roberto Tites também, enquanto torcedor, que o Grêmio teve, assim como todos os demais clubes, um mês de preparação. E nessa volta desse mês, já teve problema com o Maicon, já teve problema com o Cortez, porque é o segundo jogo que o Cortez não joga. Tem problema com o Léo Moura, porque se a gente fala, o Léo Moura tá fora agora, e ele vai estar fora também no final de semana contra a Chapecoense. Ninguém vai me convencer que ele vai jogar com a Chapecoense e não contra o São Paulo. Então ele tá fora dos dois jogos. Então o Léo Moura já é problema, o Cortez é problema, o Maicon já foi problema, o Ramiro já teve que ser preservado em alguns treinamentos. Isso acontece porque a carga foi pesada ou porque os jogadores ainda sentem um pouco o fato de que lá em janeiro não tiveram o tempo de uma pré-temporada adequada? Olha, Maurício, eu já falei aqui, eu desconfio que a pré-temporada do Grêmio complicou um pouco lá em janeiro
e questionei isso nessa questão de rodízio do Grêmio. Eu achei que o rodízio do Grêmio, primeiro que ele deve acontecer. Eu acho que isso é uma estratégia normal, natural, os clubes europeus também fazem. Mas se faz rodízio prévio, aí porque aqui o Grêmio começa rodízio uma semana e meia antes. Está a questão. Então eu vou responder aquilo que eu já disse aqui no programa, numa outra, antes da parada da Copa, né? Eu penso, eu vejo... que a preparação do Grêmio, a preparação física do Grêmio, não estava no mesmo nível da preparação técnica e tática. Eu sempre achei muito estranho alguns rodízios que foram feitos, algumas necessidades. E agora, no retorno, tudo isso que tu já listou, que eu não preciso repetir agora, para mim é apenas uma comprovação. Acho que tem algum problema na questão da preparação física do Grêmio ali que não justifica isso. Não consigo entender como sendo um fator normal tu já começar um momento de uma parada de 30 dias com dois ou três jogadores. Eu até desconfiei, e me penitencio aqui nas vezes em que eu comento, né, publicamente as coisas, que o Grêmio levou o jogo contra o Vasco meio assim, é jogo para ganhar, vamos dar uma poupada aqui no Cortez e tal. Como ele não está entrando hoje... O Renato não ia fazer isso contra o próprio time, né? Ou seja, então realmente, de fato, ele está com um problema. Não justifica. Uma lesão traumática, o professor sabe como treinador, essas a gente não tem como prever. Agora, condicionamento físico não justifica antes da parada da Copa e não justifica agora. Acho que o Grêmio tem que rever o seu planejamento de preparação física. Não tem nada a ver com rodízio, na minha opinião. E daqui a pouco até o planejamento foi bem feito. O Rogerinho é um dos melhores preparadores físicos, mas não teve condições. Mas e por que não conseguiu também corrigir nesse período da Copa? E tem um detalhe que é um agravante até, que o Grêmio daqui a pouco são três competições, né? E começa bem em seguida essa disputa das demais competições. E aí fica um pouco mais complicada essa situação, né? Os jogadores acabam sendo mais exigidos nas demais competições e vai chegar um momento, eu acredito, e o Renato não pode dizer isso, acho que a direção do Grêmio também não tem até falado sobre isso, não lembro, não me recordo disso, mas vai chegar um momento que o Grêmio vai ter que optar por uma competição, né? Vai chegar um momento dessa opção da competição, porque eu acho que não consegue. Mas essa opção já é bem clara pelas competições de mata-mata, né? Pois é, mas que rodízio... Maurício, o que eu quero, até para fundamentar a minha fala, tá? Uma coisa é tu ter um jogador mal condicionado e colocar e tirar no time. Outra coisa é tu pegar, tu tá mal condicionado, fica fora, não entra nesse rodízio. Primeiro, resolve o teu problema físico, muscular, que seja, e aí tu passa a fazer um rodízio. Maurício, me ajuda aí, tu que é mais esperto que eu. O Grêmio não é muito. Não, mas é muito, muito mais. O Grêmio tem Tony Anderson, Pepe, Lincoln, Jean-Pierre está subindo agora. Lá pela direita, lá que fez gol lá. Tem o Alisson. Nem pensei no Alisson. O que veio do Cruzeiro, enfim, Maxwell. Maxwell, esse já foi. Não, desculpa. Mas tá me fugindo o nome. Não, me fugiu o nome dele. Daqui a pouco vieram do Cruzeiro, Alisson e Tony Anderson. Enfim. O Grêmio tem uma série de jogadores que não estão fazendo parte desse rodízio. Eu sei que tem o time B, que tem... Assim, craque não joga em time B. Bom jogador não fica em time de transição. Se é bom jogador, está no grupo principal. Então, esse rodízio do Grêmio, ele entra um, sai outro, mas são mais ou menos os mesmos. O Grêmio tem um grande elenco que tem muito jogador que está completamente fora desse rodízio. Então, assim, eu vejo um jogador como o Lincoln, que eu nem vi jogar agora, por exemplo, que poderia perfeitamente... temos um problema com o Michael, resolve o problema do Michael e deixa o Lincoln jogando. Deixa o Lincoln jogando, por exemplo, mesmo como segundo... Dizem que ele estava jogando como segundo volante agora lá na Europa, né? Não sei nem em que condições... Ele treinou em alguns momentos no Grêmio agora, depois que retornou da Europa como segundo volante. Agora, tu ter meio jogadores a cada rodízio... Olha, tu tá meio jogador para hoje. Eu na outra fala, apenas para encerrar isso, eu vi os jogadores substituídos do Grêmio, isso inclui o Arthur, viu? Antes de ir embora, obviamente. Jogadores saindo do campo... extenuados, extremamente cansados.
Né? Então, essa é a minha preocupação no sentido em que nível está esse jogador. Ele está mal condicionado, como pode ser o caso do D'Alessandro, recupera ele, entra 30 minutos. Agora, ficar fazendo rodízio de um jogador que está meio bom hoje e meio ruim no próximo jogo, eu acho que o Grêmio não está acertando a fórmula para poder levar adiante as três competições. Se me permite falar um pouquinho dessa área, que a gente é o nosso dia a dia, né? No futebol, tu tem as duas medidas, né? Então, para tu tem um preço. Sempre foi elogiado que o Grêmio jogava numa intensidade alta, marcava pressão e tinha talvez até a melhor preparação física, né, em cima do trabalho do professor Rogerinho, do país. E para você conseguir isso e jogar nessa pressão, nessa intensidade alta, você tem que pagar um preço. E eu tenho certeza que nesse intervalo aí de Copa do Mundo, o que foi feito? Na linguagem do futebol, foi esticada a corda. Esticou a corda para se ter uma base exatamente para sustentar essas três competições que o Grêmio tem até o final do ano. E o que deve estar acontecendo nesse momento? Estão detectando que alguns jogadores estão próximo desse risco, que quando se estica a corda, eles estão próximo de se ter uma lesão muscular. Então, o que a linha é muito tênue. O que a comissão faz? Vamos tirar, vamos dar uma segurada e vamos botar outro para não estourar. Porque se daqui a pouco tiver uma lesão muscular, vai perder 4, 5, 6 jogos. E aí, jogando três competições, né? Concordo. Esse é o risco, concordo, né? Olhando de fora e porque a gente conhece do trabalho do professor Rogerinho. A minha crítica está muito mais no primeiro semestre. Eles trabalham num limite muito alto, que esticando a corda na preparação física, e para o Grêmio conseguir manter aquela intensidade nos jogos, tem que ser dessa forma, só que aí você paga o preço, né? Sem você dúvida. Paga o preço de daqui a pouco ter uma lesão. Só para a gente citar também, por exemplo, foi citado o Lincoln no debate, o Lincoln sequer no banco está ficando. O que é um indício muito claro de que o Grêmio aguarda uma proposta para que esse jogador seja repassado novamente para outro clube. O time, vou repetir para você que está em casa, Marcelo Groi, Léo Gomes, que agora quer ser chamado de Leonardo, e o Grêmio adota como Leonardo nas suas redes sociais, Jeromel Kahneman e Marcelo Oliveira. E aí o Marcelo Oliveira fica no time nem tanto pelo Campeonato Brasileiro, porque a tendência logo ali é que o Juninho Capixaba atue. Só que o Juninho já jogou a Libertadores, já foi inscrito na Libertadores. Logo, ele está fora dessa competição. Então, temos que confiar no Marcelo Oliveira. Se o Cortez não puder atuar contra o Estudiantes, é o Marcelo Oliveira a opção. Então, por isso também ele joga para ganhar ritmo. Porque alguns diziam, não, o Marcelo Oliveira vai ser agora o quinto zagueiro. Não, o Grêmio está mostrando que vai precisar dele também na lateral esquerda. Meio campo com Maicon, Cícero, ou Cícero, Maicon, como queiram. Ramiro, Luan, Everton e Jael no ataque. No banco, Bressan e Paulo Miranda são os dois zagueiros, o Paulo Vitor é o goleiro. Juninho Capixaba fica pela primeira vez no banco, pode ser utilizado no segundo tempo. Madison também está na reserva. Jailson, Douglas, Tassiano. Tony Anderson, Hernani Brocador, Marinho e Pepe. Esse é o time banco do Renato Portaluppi. Tassiano que eu me referi. Tassiano que veio do Boa, isso, né? Isso. Agora, quem... E teve uma dificuldade. O Tassiano teve uma dificuldade assim como o Tony Anderson. Tony Anderson, se a gente lembrar, ele começou muito bem. Os dois primeiros jogos dele foram jogos que encheram os olhos de quem viu. Os treinamentos ele estava bem, mas agora parece que sentiu um pouco. Porque é um menino, porque é a primeira experiência dele como profissional e tudo isso pesa. Agora, o futebol tem umas questões interessantes, né? Eu lembro quando o Grêmio contratou o André, todo mundo dizia, inclusive eu, é de que no momento que o André assumisse a titularidade total, né? O Jael, ninguém ia lembrar mais dele, pois eu já ouvi gente reclamando, pedindo que o Jael volte, né? Porque o André realmente não está conseguindo. Ele é um grande jogador, tecnicamente você percebe, mas ele não está conseguindo encaixar, né? Sei lá, talvez esteja faltando aquele toque final, né, no jogador. Agora, hoje é a grande oportunidade para o Jael. Daqui a pouco o Jael deslancha e o André acaba ficando até na reserva por um tempo, né? E o Jael tem todo... E o Jael hoje, se fizer um gol, vai ser difícil tirar ele. Claro que sim, né? Mas eu concordo. O André é um jogador que é a cara do sistema de jogo do Renato, né? É. Jogador com habilidade, isso, que sai da área, sabe tabelar. Não é aquele cara... truculento lá da frente, não é a característica. Aliás, que também é uma coisa a se questionar, né? Quer dizer, não é o cara truculento, o Cícero, que sempre se diz, não, o Cícero também ajuda no cabeceio, porque é bom de cabeceio, e aliás nos ajudou muito ano passado. Agora está lá de volante e o Grêmio não consegue furar
uma retranca, como no último jogo, jogando bola para a área para um jogador do André, que não é um grande cabeceador. Aliás, quando a primeira bola em condições dele cabecear, ele tentou dominar no peito, porque é a característica dele. Então, aí já é uma outra questão, evidentemente, é uma questão tática, mas o time do Grêmio, que é um time de toque de bola, se começar a fazer chuveirinho para a área sem ter um jogador que hoje vai ter, que é o Jael... Hoje tem uma referência, tem, né? E aí talvez hoje não jogue assim, quer dizer, as coisas do futebol. E eu vou dizer para vocês, quero a opinião especialmente do Júlio César Nunes, mas também do Geraldo, do Roberto Tites. Se o critério é campo, o Jael é titular hoje do Grêmio. Não sei o que vocês acham, mas me parece claro que pelas atuações... E o próprio Jael, quando concedeu a entrevista coletiva essa semana... O repórter perguntou para ele, você tem 23 jogos? Ele, não, só um pouquinho. Eu comecei 12 como titular, os demais 11 eu entrei ao longo da partida, joguei poucos minutos, e em todo esse período, com 12 jogos, iniciando a partida e 23 no total, eu fiz 7 gols, ou dei 5 assistências, ou ao contrário, 5 gols e 7 assistências, participei de tantos lances efetivos. Então, ele também já está apresentando um pouco nas entrevistas... Algumas cartas, olha, quando eu entrei, eu fiz minha parte. Ele tá vendo o carteiraço desse ano, porque ano passado ele terminou sem gol, né? Mas ano passado eu não critico o Jael, e aí algumas pessoas dizem, pô, mas o Jael chegou prometendo gols e não marcou. A gente não pode esquecer que o Jael teve em maio ou em março, não, o Douglas se lesionou em fevereiro, então foi em março. Em março o Jael teve a mesma lesão do Douglas. O Jael fica 6 meses afastado, por uma lesão idêntica à do Douglas. Então, o ano passado, o Jael teve 2 ou 3 jogos antes da lesão e a colaboração que ele deu contra o Barcelona do Equador, a colaboração que ele deu contra o Lanús, e ele foi um dos caras que virou o jogo, virou o modo de jogar contra o Pachuca e contra o Real Madrid. Ano passado, ele também não foi desgraçado, não. Não, ele não é... Tanto que o Grêmio renova o contrato dele, né? Só que sem marcar gols. Só que tem que jogar com um sistema para ele, né? Porque ele não é... Não dá para esperar do Jael que ele seja um André, né? Não, é impossível. Mas ele está sendo mais que o André. Não, eu digo tecnicamente. Ele não tem essa... Acho que essa referência técnica do Jael é completamente diferente do André. Mas ele tem uma referência de área. Isso que é o interessante. Ele é um jogador que tem presença em área. Mas tem que ter um sistema para ele. Talvez, isso que você havia falado antes, Roberto, o jogo passado o Grêmio começou a alçar a bola para a área e não tinha ninguém para cabecear, né? Não é, tinha. Que isso é um pouco... Passado eu vi uma coisa interessante, o Jeromel uma hora andava de ponta direita. Não, ponta direita e não foi uma jogada muito interessante tu observar isso, porque eu fiz o mesmo comentário mostrando assim, o Grêmio foi para o desespero e esqueceu de qualquer tipo de sistema. Porque não foi uma vez que o Jeromel foi para a ponta direita. O Jeromel foi 3 vezes por ataque em questão de 15 minutos e as três vezes pelo lado direito. 2 delas ele cruzou, aliás, não foi nenhum cruzamento, foi uma atrasada pro goleiro, onde era justamente, se é para ir pro ataque, aonde tem que o Jeromel para dentro da área cabecear. Senão, não vai pro ataque, muito menos para a ponta direita fazer um cruzamento. O Grêmio se perdeu. Então, quando foi interessante a tua observação, porque eu fiz o comentário a respeito do jogo passado e um dos critérios que mostrou que o Grêmio, na minha concepção, perdeu um pouco a mão do sistema de jogo no jogo passado, foi justamente a situação do Pedro Jeromel, que foi gritante, né? Não foi uma vez, foram 3 vezes. Deixa eu só repassar para os nossos telespectadores, já vou passar a bola para o nosso técnico, Júlio César Nunes, só passar algumas informações, bola rolando já para Botafogo e Chapecoense, Grêmio e São Paulo na Arena já tem 3 minutos de bola rolando, Vitória e Sport também já tem bola rolando no Campeonato Brasileiro e na Copa Sul-Americana tem o Atlético Paranaense com o Peñarol na Arena da Baixada também, a partida já em andamento. O último jogo dos que serão realizados nesse meio de semana desta rodada é América Mineiro e Inter, que começa às 8 da noite. Digo o último jogo deste meio de semana, porque 2 jogos ficaram para o período lá do mês, final do mês de agosto. É o jogo do Vasco com o Atlético Paranaense e o Bahia. E o jogo do Bahia com o Ceará. São os 2 jogos que ficaram lá para frente. Que, aliás, esse ano, os brasileiros da Sul-Americana, hein? Nossa Senhora. São os que estão pior no Campeonato Brasileiro. E o São Paulo. O São Paulo que é exceção. O Vasco, que com a vitória do Grêmio, se tivesse perdido, estaria lá embaixo também, né? Não, era só para fazer o gancho ali, como estava falando do André. Como bem colocaste antes, o André tem toda a característica
do estilo de jogo do Grêmio, de mobilidade, movimentação, mas não está encaixando. E aí é o que prova, muitas vezes, que no futebol, principalmente, o mental, o momento do jogador, né, a confiança, o jogador está se sentindo bem. Né, isso o Jael ganhou a torcida, né, daqui a pouco hoje entra, faz gol, já ganha mais ainda essa confiança. Então tem todos esses aspectos que o treinador tem que observar. Né? E fazendo uma análise do jogo passado, eu também assisti, do Vasco, o Grêmio, a partir do segundo tempo, se perdeu e começou a jogar numa característica que não é do Grêmio. Começou a alçar bola e o Jeromel indo para a ponta direita e desorganizou dentro de campo. A partir dali, podia ficar mais 20 minutos lá que não ia sair o gol. Né? O jogo passado, o Renato fez uma declaração no final do jogo passado, repercutiu bastante essa declaração do Renato. Eu sinceramente, eu não sei se ela foi positiva ou negativa, né? Deu uma sacudida no grupo, tenho a impressão que deve ter dado uma sacudida no grupo. E eu acho que ele fez essa declaração justamente por ser o Renato, né? Porque ela foi muito pesada, a declaração. Porque eu interpreto de duas maneiras. Primeiro... Deixa eu só te interromper, claro. Eduardo, perdão. Gol de São Paulo, 1-0 na Arena para o Tricolor Paulista. Nossa, é um resultado... E com esse resultado, assume a liderança do Campeonato Brasileiro. São Paulo tinha 29... Vai a 32, é o líder do campeonato, Flamengo é o segundo com 31. Desnecessária essa interrupção. Informação é informação. Geraldo, por favor. Eu ia falar que eu interpreto de duas maneiras essa questão. Pelo lado negativo, me passa a imagem de que o Renato está jogando a responsabilidade para o grupo de jogadores. E eu acho que nesse momento ele tinha que agir justamente ao contrário, como comandantes, olha... Nós jogamos mal, e resolve o problema dentro do vestiário, né? Não fora do vestiário. Que ele sempre fez, né? Muito bem, né? Exato. Chamou então, atenção por isso por ele eu achei ter estranho atitude, essa declaração dele, né? A produção não me soprou aqui, mas pelo que eu vi é a lei do ex. Diego Souza marcou. Ex-jogador sempre marca contra o clube. Bom, então, quando tu não tiver uma informação, por favor, não traga a informação. Informação ruim é melhor não dar, né, Tito? Mas eu acho que o Renato, ele tem uma parte de culpa nesse momento do Grêmio. E eu não digo nesse momento como sendo um momento ruim, tá? Não é porque o Grêmio perdeu para o Vasco, não foi bem, enfim. Embora não dá para não lembrar que o Vasco estava com 10 jogadores quase o jogo inteiro. Mas é no sentido que o Grêmio há muito tempo não sabe furar uma retranca. Há muito tempo, eu diria que todo este ano, o Grêmio não tem uma situação. Começou no Grenal, né? Começou no Grenal, é verdade. Que o Renato ficou brabo, inclusive. E aí tu aceitar como treinador que o teu zagueiro de área vai para a direita fazer cruzamento, isso é dedo ou falta de dedo de treinador. Pode deixar o jogador achar uma solução ali. Acho que o Renato faz boas substituições, ele coloca o time para frente, no Vasco ele fez isso mesmo perdendo. Agora, colocar gente para frente, aí o professor técnico sabe melhor que eu, e simplesmente para amontoar a gente lá dentro, não adianta absolutamente nada. Há muito tempo o Grêmio não sabe o que é chutar em gol. O Grêmio não chuta de média distância, o Grêmio não chuta de longa distância, e não é alçando que vai mudar. E isso tem o dedo do treinador. Acho que nesse último jogo contra o Vasco, colocar a responsabilidade ou qualquer tipo de pressão nos jogadores não cabe, até porque o Grêmio jogou o tempo inteiro no campo do Vasco. Então, assim, falta de empenho e vontade de ganhar, o Grêmio não teve, não tem por que chacoalhar vestiário. Me chamou a atenção, e por isso eu fiz questão também de registrar o gol praticamente no momento em que ele acontece, é o segundo jogo consecutivo que o Grêmio toma um gol antes dos 5 do primeiro tempo. Verdade. Esse gol foi aos 3 minutos de jogo. E nós não vimos o gol, mas o gol do Vasco foi um gol esquisito. Até na narração... Foi um gol esquisito em um lance em que alguns dizem que o Jeromel chegou atrasado. É. No gol agora de São Paulo, o Jeromel também chegou atrasado. Se alguém olhar a câmera, o lance de novo, vai perceber que, inclusive, a bola bate no rosto do Jeromel, que pelo menos eu não vi nenhum jornalista falar sobre isso. Mas discutiram muito a questão embaixo, mas a bola visivelmente bate no rosto do Jeromel quando ela passa na frente do corpo dele, o que fez pegar aquele efeito que a bola pegou, inclusive. Mas por que o Vasco fez o gol? Porque chutou em gol. Foi um gol esquisito, foi um gol mal feito, foi um gol sem intenção, mas foi gol. O que vale, no final das contas, é a bola dentro da rede. E o Grêmio, se não chutar em gol e ficar simplesmente cruzando... O coitado do Breno, zagueiro do Vasco, aquele, foi com dor de cabeça para casa, né?
Tanto cabeceou. Foi com gosto, foi com dor de cabeça para casa, certamente. Mas eu quero fazer um contraponto, já que tu colocaste essa questão. Mas o Grêmio contra o Atlético Mineiro jogou bem. Sim. No jogo anterior. Sim, sem dúvida. Sem foi, dúvida. Foi bem o time. O Grêmio volta da Copa com uma baita atuação. É, exatamente. E aí, cochila, ou como disse o Renato, entrou dormindo. Três ou quatro jogadores entraram dormindo. Agora, contra o São Paulo, já toma um primeiro gol também, que o Fernandinho... O Fernandinho é colorado. O Fernandinho trabalha na nossa técnica. Ele está passando, por exemplo, o recado da Central de Imóveis agora. Ele é colorado. A única coisa boa que ele faz é essa Central de Imóveis, que é ótima. Não, ele todos os recados que ele passa então tá e que nos acredita corretamente, então isso ele faz muito bem. Diz ele, eu não tive a oportunidade de ver o lance completo, com tempo para analisar, que o Jeromel cometeu uma falha grotesca. E é o que estão dizendo nas redes sociais. Mas, repito, o Jeromel tem muitos créditos. Acontece, mas o Grêmio está perdendo 1-0. É difícil, né? E ele vem de um tempo também que ele ficou com a seleção e não jogou. Não, você perde esse... Ele treina, mas não joga. Treina e não joga, não é a mesma coisa, né? E sem falar que ele, de todos, é o que não teve o descanso, né? Porque... É, ele até teve alguns dias quando voltou, mas não, nem próximo. Comparado aos outros, né? Não teve uma segunda pré-temporada, né? Ele manteve a temporada, até porque na seleção, certamente o trabalho que foi feito não foi um trabalho de pré-temporada. É. Então, ele era mais um trabalho de recuperação, pensando nos jogadores do futebol europeu, do que no próprio Jeromel. Deixa eu repassar algumas mensagens dos nossos telespectadores, tanto na live do Facebook, facebook.com/LuizCarlosRec, quanto no nosso WhatsApp. O Betinho está pedindo aqui que a gente comente sobre o Roger. Diz ele aqui, boa noite a todos. O Roger só pode treinar times do interior, pois para times grandes não tem competência. Eu vou passar a bola para os nossos debatedores, mas eu só quero lembrar-lhe, Betinho, que o Roger começou aquele time que ganhou a Copa do Brasil. Tem muitos méritos o Renato, especialmente corrigir bola aérea, porque o Grêmio já começava os jogos perdendo 1-0, porque era só alçar a bola na área que a bola entrava. Mas ele começa aquele time. O Atlético Mineiro, quer queiram, quer não, ano passado foi o melhor time da primeira fase da Libertadores. E o Palmeiras, esse ano, quer queiram, quer não, é a melhor campanha dessa primeira fase, ou da fase de grupos da Libertadores. Eu estava lendo hoje uma coluna do Juca Kfouri, em que o Juca, ele não abordava muito esse aspecto do deveria manter ou não o Roger. Ele não entra muito nesse mérito. Mas ele entra no mérito de que o Alexandre Matos e a Leila, desde 2013, ninguém fica um ano inteiro no Palmeiras. Ele usa alguns termos, dizendo não, que eles são prejudiciais. Pode ler no UOL aí a coluna do Juca Kfouri, que é uma leitura interessante. Ele dá um pau na Leila e no Alexandre Matos. Não chega no tom do pau que o Cosme Rimo lhe deu no André Sanches e no Tite quando perdeu para o Tolima. Mas ele criticou com palavras bem ácidas o dirigente de futebol e a patrocinadora, que jorra dinheiro para dentro do clube. E um dos pontos, e isso é claro, independente de ser o Roger ou não, é de que o Palmeiras gasta, forma no papel um bom elenco, mas não consegue formar time. Eu acho um grande treinador... É ele que deu o início, não dá para esquecer como gremista, ele que deu o início desse estilo de jogo do Grêmio, que foi melhorado pelo Renato, sem dúvida alguma, mas foi ele que implantou isso. E acho que é mais uma história do futebol brasileiro. Um cara que está em condições em todos os campeonatos, ele pode chegar em todos os campeonatos ainda, e simplesmente demitem porque perdeu uma partida ou porque não acredita. Olha... É, o Grêmio hoje tem o Renato, e se quiser pode ficar por mais 2-3 anos, acho que quem não, talvez eventualmente não queira ficar é o Renato, porque tem um estilo. Se esse estilo de jogo convém ao Grêmio, não quer dizer que o Grêmio sempre vai ganhar. E isso vale para o Roger. Quando o Roger foi para o Palmeiras, ele foi implantando um estilo, uma filosofia de trabalho, e está em condições em todos os campeonatos. Ele é o melhor time da Libertadores, então não justifica uma demissão. E é porque pressão de resultado, porque está na metade da tabela do Campeonato Brasileiro, isso não é futebol. Eu vejo, nós temos um treinador, até pode falar melhor que a gente sobre isso, a gente fala pelo que observa, mas a gente percebe no futebol brasileiro, independente de qualquer que seja a série A, B, ou C ou D, mas você trabalha sempre com a questão do resultado, né?
tem que ter resultado na concepção dos clubes. Enquanto nós tivermos, enquanto nós vermos os nossos treinadores trabalhando em função do resultado, sem um planejamento a médio ou longo prazo, vai ser esse tipo de problema que nós estamos vendo. O Roger, para mim, é um dos melhores treinadores do Brasil, né? Primeiro que é um cara estudioso. A exemplo que é esse treinador internacional aí. É um cara estudioso. E eu acho que passa necessariamente, qualquer que seja o profissional, mas em especial os treinadores de futebol hoje, passam necessariamente por estudar. Precisam estudar. E o Roger é um cara estudioso. E mostrou isso. Mas como é que você defende Grêmio, estudar se o Renato fica no futebol e lá é campeão da América, da Recopa? Não, mas o Renato aplicou uma terceira que ele não estudava e é a terceira dele, porque ele só... Eu vou acreditar que o Renato não observa. Porque o estudar é uma... É uma questão, estudou o adversário, estudou os demais clubes. Um dos gols do Grêmio contra, né, o Galo, ele diz que não estuda, mas um dos gols do Grêmio contra o Galo é igual ao gol que o Brasil sofre da Bélgica. Mas, gol que o Grêmio faz. Sim. Então o Grêmio pega a estratégia de escanteio da Bélgica e utiliza. É. Exato. E deu certo. Então eu não posso acreditar que ele não vai estudar. Claro que ele estuda. Se ele quer chegar a uma seleção brasileira, como ele mesmo está dizendo, que eu acho que tem condições, se bem que agora o Tite renovou por 4 anos, e o que, aliás, fez bem a CBF. Acho que o trabalho que no futebol brasileiro não quer dizer nada. Não quer dizer nada. Renovar 4 anos. Não, o Sampaoli tinha, não só no futebol brasileiro, o Sampaoli tinha contrato até 2022, uma multa astronômica, acho que era 54 milhões de dólares e recebeu 2 milhões e foi para casa. Pode terminar. Não, pode. É só para fechar isso aqui, dizer, falta no futebol brasileiro são concepções. Uhum. Você vê isso no Inter agora, questão de 2 anos, contrataram o Antônio Carlos, depois passou pelo Guto. Guto. O técnico do Inter, há meia dúzia de há 10 jogos, vai, porque é mais ou menos a campanha que ele está fazendo agora, né? 10 jogos há 10 jogos atrás, o Grenal, ele tava, já estava na rua. Se ele não cria aquela barreira humana que tinha no Grenal, com 10 atrás da linha da bola... Ele ou se ele cria aquela barreira e toma um gol, não estava aqui. A gente vê o resultado agora, né? Olha como o Inter está bem, né? Eu vejo, primeiramente, assim, quando se fala em conhecimento, conhecimento é amplo, né? Isso. Você fala, eu não estudo, mas ele estuda da forma dele. O Renato, com certeza, analisa jogos, ele vê jogos da Europa, com certeza, essa é uma forma de estudar. Claro. Então, essa história que eu não estudo é... Não precisa pegar o livro para estar estudando. Não, segunda parte que eu vejo do Roger, para mim, é um dos treinadores mais completos que o futebol brasileiro tem. Porque ele jogou futebol profissional... Ele tinha todas as condições de parar num dia e iniciar como treinador no outro dia, e ele não fez isso. Ele foi estudar, ele se formou em educação física, ele foi ser auxiliar técnico para vivenciar vários treinadores e pegar a experiência para depois passar a ser treinador. Então, ele passou por todas as etapas, né, que um treinador deve passar. Estudar, graduação, fazer os cursos, ser auxiliar para depois ser treinador. E ele ainda tem o plus da vivência de campo. Da vivência de campo. A questão do Palmeiras é uma questão atípica, né? Hoje, lendo as notícias, eu vendo que essa direção, ela está procurando um treinador que seja político. Bom, mas então você quer um treinador ou um político, né? Então, é um treinador que entenda de política. Em outras palavras, eles querem nome, eles não querem trabalho. Foi lembrado o Filipão... Tanto que eles especulam o Filipão e Luxemburgo, e na sendo que eles estavam com uma linha mais moderna de técnico. Não, assim. E na questão de modelo de jogo... Como? Filipão mais moderno, Luxemburgo mais moderno que o Roger? Não, é porque eles tinham o Roger, que era um treinador moderno. Aí, para dar continuidade ao trabalho moderno, eles querem Filipão ou Luxa. Hoje o Palmeiras quer um nome, né? Hoje o Palmeiras quer um nome, né? Hoje o problema do Palmeiras é que é ano eleitoral. O problema é o seguinte, mais investe, mais acha que tem que ganhar de todo mundo, tem que ser campeão de tudo, etc. e tal, perder uma partida, uma partida já tem que trocar. E o Palmeiras perdeu o Paulista pro Corinthians, né? Num detalhe, né? Esse ano. Então já não serve mais, se daqui a pouco tivesse feito um gol, daí sim. Então, por causa de um detalhe, não se tem um meio termo, né, aqui no Brasil, ou é campeão de tudo, e nós temos um campeonato... Mas essa história do detalhe, se entrasse uma bola contra o Fluminense, exato, iam demitir. Exato, e nós temos um campeonato brasileiro onde 10, 12 clubes são candidatos a campeão, a ser campeão todos os anos. Onde é diferente num italiano, num inglês, que é 3, 4 equipes que investem mais e geralmente vencem, né? Tem algumas mensagens aqui, o Beto Conrad na nossa audiência, o André Miola... Está colaborando aqui, dizendo que, de modo geral, os clubes brasileiros não têm metodologia treinada
para saber infiltrar as linhas em bloco baixo, e de fato é uma dificuldade do futebol brasileiro, mas também é uma dificuldade que a gente viu na Copa, que é mundial. Grandes retrancas tiveram sucesso na Copa e com saídas rápidas de contra-ataque. A França, em determinado momento, jogava como uma retranca. Aí tinha o Mbappé como uma saída rápida. Então, essa tendência de jogar com muitos atletas atrás da linha da bola ou aguardando para sair em velocidade, a gente viu, e muito nessa Copa do Mundo. E o Carlos Burlamarque, no nosso Facebook, está dizendo aqui, ó, tá dando um pau em todos vocês. Normal. Em mim, inclusive. Ou não também, dependendo de quem analisa, é capaz de que o que ele está dizendo é bom, mas vamos lá. Maurício, a bancada de hoje é de viúvas do Rote. Aliás, abre parênteses. O Rote deu uma entrevista na Rádio Grenal no meio da Copa do Mundo, dizendo que ele, Celso Rote, estava cansado de ver tantos sistemas defensivos na Copa. Então, até o Rote reclamou dos sistemas defensivos na Copa. Diz ele aqui, ó, o Renato não tem culpa da lerdeza do Luan. Ele segue. Diz que o não tem culpa do André não conseguir acertar uma bola no gol. Eu acho que tem um pouquinho de culpa, mas enfim, vamos lá. Não tem culpa de mudanças no esquema pela falta do Arthur. Mas ele sabia que o Arthur ia sair também. Renato é presença forte no vestiário como ninguém poderia ser. Concordo. Portanto, diz ele, vamos olhar o jogo sem camisa de oposição por baixo. Tirando isso, o programa é 10. Carlos, eu acho que ninguém falou com pensamento de oposição. Eu acho não que... Não acho não, com certeza. Não, mas assim, eu digo eu acho porque... Eu não tive essa impressão que ele teve de que qualquer comentário foi alinhado a pensamento de oposição A, B ou C, até porque quero crer eu que, como falta um ano e meio para a eleição do Grêmio, não exista oposição organizada torcendo contra o clube. Acho que isso nunca deve existir. Primeiro que eu não sou sócio, não sou dirigente, não sou nada, eu sou secretário de Esporte de Canoas, ponto torcedor do Grêmio. Segundo que eu respondo, nunca fiquei em cima do muro mesmo, treinador... É aquele que só é importante quando ganha, quer dizer, quando o time perde, o treinador não tem culpa, mas quando o Grêmio ganha tudo, o ídolo é o Renato. Não é assim que funciona. O Renato tem os méritos na vitória e o Renato tem o demérito na derrota. Porque é assim que se faz uma equipe. A equipe se faz de jogador, se faz de comissão técnica, se faz de uma série de planejamento que envolve muitas pessoas. Então, assim, se o Grêmio contra o Vasco não soube achar a solução, veja... Vou deixar bem claro, porque nós estamos falando agora um detalhe. No jogo contra o Vasco não houve detalhe. O time do Grêmio não fez quase gol nunca o jogo inteiro. Chegou uma vez na pequena área. O Grêmio não teve chance de gol. O Grêmio não furou o bloqueio do Vasco. É diferente de um jogo onde tu pressiona e tem 10, 15, 20 situações de gol com 5, 6 chutes de bola ao gol, como a gente via na Copa do Mundo. O goleiro fez defesas espetaculares. O goleiro do Vasco não fez absolutamente nada o jogo inteiro, a não ser fazer intervenções. Portanto, sim, o Renato tem culpa. Quando o Jeromel vai na direita fazer cruzamento, a culpa é do técnico, que vai dizer pro zagueiro o seguinte: ou tu não vai, ou tu vai para dentro da área. Para ponta direita tu não vai, tem outro que tem que chegar lá. Aí eu só vou perguntar para vocês, aí passo a bola para o Geraldo, passo a bola também para o Júlio César Nunes. O Renato, diz o Carlos Burlamarque, não tem culpa. Não tem culpa de nada, não tem culpa que o Luan entra, não tem culpa que o André não está metendo a bola na rede, mas... Vamos lá, Carlos, raciocina comigo. É o Renato que mantém o André em campo e não o Jael? E aí eu te pergunto, o Renato pode ser responsabilizado pelo Madison, que veio para ser titular na lateral direita e é o terceiro reserva? Ou não pode também? Porque é o Renato. E o Renato, se o Marinho der certo, é mérito 110% dele. Se o Marinho der errado, também será 110% também, dele. Né? Não, mas eu cito... O André é pedido... A briga para o Grêmio trazer o André... É muito pelo foi Renato. Foi até em tribunal. Quer dizer, foi uma coisa... E porque mas, assim, você queria esse jogador. Quando né? eu digo o Marinho, é porque agora, no meio do ano, quando já se sabia que o Grêmio estava perdendo o Arthur, nessa cadeira que está o Roberto Tites, esteve Marcos Hermann, vice-presidente do Conselho de Administração do Grêmio. Um dos seis, porque são sete no total. É o Romildo mais seis. E ele disse, o Marinho é uma aposta, um pedido explícito do Renato. Então, o Renato não vai poder, daqui a pouco, se as coisas não derem certo, não vai poder ir dar entrevista coletiva, que nem ele fez já no passado, dizendo, ó, eu entreguei uma lista e não trouxeram. Porque trouxeram.
Então, montagem de grupo, ele também mais uma ele participa para nós gremistas aqui, me coloco, porque sou gremista e visto a camiseta, né? É, Arthur, quando saiu agora, já não estava fazendo as melhores partidas, já era o Michael que estava comandando esse time. Então, as dificuldades do Grêmio agora não é porque o Arthur saiu, porque o Arthur estava nos últimos jogos e já não vinha sendo aquele Arthur que fazia gol, aquele Arthur que fazia articulação de jogada, fazia infiltrações e pifava jogador. É, o Arthur passou por orientação do técnico a ter uma função muito mais de desarme e armação, não teve, e acho que com a cabeça já no Barcelona, não tem como não estar, né? Então, não acho que o Arthur, acho que o Michael fez muito mais falta contra o Vasco do que o próprio Arthur que vinha jogando. Eu vejo que a responsabilidade de uma guerra, de um exército, é do comandante, né? Ou ele ganha ou perde a guerra. A responsabilidade sempre vai cair sobre o comandante, sobre o treinador. Por isso que eu achei estranha a declaração do Renato no final da partida, porque ele me pareceu transferir. O Renato é raposa velha também, né? Ele, daqui a pouco ele quis provocar uma situação nova. A gente não sabe o que está acontecendo dentro do vestiário do Grêmio, né? Mas, por exemplo, eu acho que não tem mais que discutir a questão do Arthur. O Arthur não está mais no Grêmio, então não se discute mais a situação do Arthur. O Arthur já é jogador que está fora. O Grêmio precisa achar uma forma e uma fórmula de resolver os seus problemas. Bom, eu concordo com esse torcedor quando ele fala que, às vezes, o Luan apaga. A impressão que eu tenho é que ele tem um botãozinho. Liga o botão, ele joga. Desliga, ele fica parado. Ele foi mal no último jogo. Ele foi mal nesse último jogo agora, né? Mas a responsabilidade acaba recaindo sobre o treinador, que é ele que tem que saber como que vai modificar essas peças e exigir dessas peças. Você que é treinador, né, Júlio? Você sabe que daqui a pouco o teu time não vai jogar como você espera. Mas você tem a responsabilidade de mudar as peças para tentar fazer e exigir o melhor do clube, do time, né? E o Carlos aqui, viu, Júlio? Ele volta e manda aqui. Não adianta nada, vai sair a estátua. Que bom. Não, mas tem que sair. Eu acho que a estátua foi conquistada com o mérito em campo, quando ele faz tudo o que faz, ajudando, sendo mais do que decisivo para conquistar o Mundial de Clubes ou o Intercontinental, deem o nome que quiserem, não quero entrar em polêmica nenhuma. Para mim, o Grêmio é campeão mundial, o Inter é campeão mundial, ponto final. E ele colabora, e muito, fora de campo. Só que aí em 2017, famoso ano passado, eu não vi a mensagem aqui falando que o Renato não tinha culpa, porque o Luan apagava. Aí o Luan era maravilhoso. Até três semanas atrás, os mesmos, e o Carlos, eu vou te incluir nessa, Carlos, porque eu lembro, viu? Eu tenho memória. O Carlos vinha na live do Facebook e dizia, viu? A seleção perdeu para a Bélgica porque não tinha o Luan. Aí agora o Luan apaga. Pô, me ajuda, Carlos. Qual que é a linha certa? O Luan apaga ou ele é craque? Júlio César. Não, é isso aí, não tem muito. É uma equipe, então todo mundo ganha e todo mundo perde e tem que assumir suas responsabilidades. Eu vejo que o desafio do Renato é manter o Grêmio num nível muito alto e a exigência hoje, todo mundo que vê o Grêmio jogar, quer que o Grêmio apresente aquele futebol que apresentava ano passado. Isso. Então, o Grêmio está passando por um processo de reformulação, saiu alguns jogadores. É esse desafio agora, o Renato tentar, se não atingir o mesmo nível, mas próximo daquilo que apresentava. Né? Eu acho que tem que ficar claro para o torcedor que ninguém está contra o Renato, nem em absoluto. Pelo contrário. Se nós estamos fazendo uma crítica, se a imprensa, de uma forma geral, faz uma crítica, ela sabe que o Renato pode exigir do Grêmio muito mais do que apresentou contra o Vasco agora no jogo passado. É por essa exigência. Eu acho o Renato um extraordinário treinador. Ele mudou. Claro, vocês mesmos colocaram anteriormente, houve todo um trabalho planejado desde o Roger, mas ele soube burilar o trabalho todo, e isso é só um grande treinador faz isso, e por esta razão ele permaneceu no time. Né? No Quando clube, o Grêmio, né? Até iniciar o trabalho do Roger, tinha, por ano, no Campeonato Brasileiro, duas vitórias como visitante, tem uma atuação horrível fora de casa, tá, isso aí tá no script, isso aí acontece toda semana. O Grêmio, se vocês lembrarem, o próprio Grêmio do Renato, na outra passagem dele, triturava, ou obtinha bons resultados, era praticamente imbatível no Olímpico, porque era no Olímpico à época, e fora de casa era aquela história, em casa era um leão, fora de casa era um gatinho. O Grêmio tinha duas, três vitórias como visitante, assim como o Inter, em determinado momento passou por isso.
O Inter, no início do campeonato, aí obteve dois resultados positivos como visitante. Estavam falando que já estava melhor que 2016. E 2016 arrancou na liderança. Quem aumentou a régua de parâmetro de boas atuações ou de atuações aceitáveis não foi o Maurício, não foi o Rec, não foi o Júlio, não foi o Tite, não foi o Geraldo. E não foi o torcedor do Grêmio, foi o time em campo. Quando se cobra do Grêmio, não é porque o Grêmio é um time mais bonito, porque a camisa é mais bonita, porque os jogadores valem mais. É porque o time já mostrou que pode mais. Ah, e tem uma máxima, né, Maurício? E tomara, Tite, que o time esteja sofrendo agora no Campeonato Brasileiro e que semana que vem atropele o Flamengo e que na outra atropele o Estudiantes. Tem uma máxima no futebol, no esporte, de uma maneira geral, né? Que é, o craque, ele ganha jogo, mas quem ganha o campeonato é a equipe, né? É a soma, é o histórico. Isso vale para o negativo também. Tem um jogador que vai falhar num jogo, que vai fazer o time perder, de repente hoje, o Jeromel, a gente não viu, nós estamos aqui ao ar agora, né? Ao vivo, daqui a pouco uma falha de um zagueiro, daqui a pouco o Luan foi mal contra o Vasco, ajudou a perder a partida, sim. Mas o campeonato, quem ganha e quem perde é o time. E o mérito do Renato é pelo contexto da obra, e eu não estou falando da estátua dele jogador, estou falando desse momento do Grêmio. Hoje o Grêmio ainda é a melhor equipe do Brasil e o Renato é o grande comandante disso. O que não quer dizer que o Renato também não vai perder jogo por escolhas erradas, por sistemas errados, por estratégias erradas, né? Como, por exemplo, a estratégia de alçar a bola para o André dentro da área. Já voltamos. O telefone não para, gente. Madeira Cativa. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Oito e três, de volta com o nosso Cadeira Cativa, recebendo Geraldo Andrade, narrador, radialista, Roberto Tites, secretário de Esportes de Canoas, esteve por Brasília. E tem notícia interessante para a gente debater também daqui a pouco com o Roberto Tites e o Júlio César Nunes, técnico de futebol, que fez uma boa campanha lá no União Frederiquense, fez duas bons trabalhos lá em Frederico Westphalen, e é um clube que está preparado já para tentar dar um salto de voltar para a elite do futebol gaúcho. Como é que está a estrutura hoje lá em Frederico Westphalen, Júlio? É, a União Frederiquense é um clube jovem, né, no estado, é um clube de apenas 7 anos. Teve um acesso em 2014, jogou a Série A do Gauchão 2015, mas ainda não estava preparado. Né? Quando eu digo que não estava preparado,
porque eu estive, né, nesses 2 anos em Frederico e ainda falta um pouco para o clube se estruturar para aí sim permanecer na elite do futebol gaúcho. Né? O União jogava num estádio emprestado, né, de um clube amador da cidade, e agora construiu o seu próprio estádio, construiu a sua arena. O ponto positivo é que a comunidade toda lá, uma cidade de 35 mil habitantes, gosta muito de futebol e todas as cidades da Redondeza também apoiam, né, acompanham, vão a Frederico. Nós tínhamos jogos em quarta-feira de tarde com 1.500 pessoas, 2 mil pessoas no estádio. Então, o pessoal gosta de futebol e eu acredito que agora, com esse presidente, o Cantarelli, que está e vai permanecer, eles estão no caminho certo. Eles estão estruturando o clube, né? Tem essa estrutura física, que é o estádio, né? Falta alguns detalhes para finalizar a obra, mas agora precisa profissionalizar o futebol. Né? Foi esse legado que nós tentamos deixar nesses anos que nós ficamos lá. Ter um vice de futebol, ter um diretor de futebol, ter alguém contratado pelo clube, um executivo, né, ou um gerente, como queiram chamar, que trabalhe o ano todo atrás de jogadores, que faça um planejamento do futebol do União. E eu não tenho dúvida, e talvez não seja uma chapecoense, mas não tenho dúvidas que em pouco tempo aí o União vai ser um grande clube do futebol gaúcho. Grêmio em campo está perdendo para o São Paulo, 1-0 na Arena. Grêmio de Groi, Léo Gomes, Jeromel, Kahneman e Marcelo Oliveira, Cícero, Maicon, Ramiro, Luan, Everton e Jael. O jogo de hoje é o jogo de número 200 do Jeromel com a camisa do Grêmio. O Jael está atuando na vaga do André, que está suspenso. Marcelo Oliveira foi escolhido para substituir o Bruno Cortez. Está fora por um desconforto muscular, que já virou edema muscular do Bruno Cortez. A equipe paulista, o São Paulo, é a melhor campanha como visitante. Tem 3 vitórias, está obtendo a 4ª vitória nesse momento, 3 empates e apenas 1 derrota. Já o Internacional está em campo, 6 minutos de bola rolando e já tem gol dos donos da casa. Juninho marcou para o América, América 1, Internacional 0. Inter, que está em campo com Danilo Fernandes, Zeca, Klaus, Vitor Cuesta e Iago, Edenilson, Patrick, Potker, Nico Lopes e Luca, com o Leandro Damião na frente. D'Alessandro está no banco, camisa 10, deve entrar na segunda etapa e também deve entrar na segunda etapa, ou por que não no decorrer do primeiro tempo, Jonathan Alves, que provavelmente fará a sua estreia com a camisa do Internacional. Já voltamos.
Cadeira Cativa. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Oito e dez, de volta com o nosso Cadeira Cativa. O Luciano Lucas Silveira, na nossa live do Facebook, está dizendo o seguinte, ó. Boa noite. Eu penso que o Grêmio é muito fraco nas laterais. O Cortez não tem reserva. E o Léo Moura joga meio tempo. E seu reserva é fraco. O Léo Gomes, ele deve estar falando, porque o Madison já virou reserva do reserva. Diz ele que o Renato é um grande treinador, mas não pode contar sempre com jogadores a serem recuperados. A direção deve contratar jogadores afirmados nas laterais. Mas é uma dificuldade do futebol brasileiro de ter bons laterais. Né? Laterais hoje é uma peça raríssima. E o Grêmio tem essa situação. Não é à toa que o Grêmio tentou contratar o Zeca, que acabou indo para o Inter. Sim. Nesse aspecto, o Inter é um bom jogador para o Inter. É, até como apoiador, eu acho que eu já falei aqui também, eu acho o ataque do Inter muito interessante. O Inter tem muitas possibilidades de ataque e os jogadores que chegam, incluindo o D'Alessandro, o Nico, que está hoje jogando, enfim, mas os laterais, eles tornam o Inter um time bastante ofensivo. É, mas voltando ao Grêmio, acho que o Grêmio tem essa relação mal resolvida, entre aspas, né? Na questão do Ramiro, né? O Ramiro ora é lateral, ora é lateral adiantado, ora é meia lateral pela direita e o último jogo caiu para frente da zaga ali por conta de ter 10 jogadores, o Vasco, enfim. Mas eu acho que o Grêmio tem ainda, pelo menos ao lado direito, a situação do Ramiro como opção. E acho que agora esse novo jogador pelo lado esquerdo, vamos ver, né? De repente é um jogador que vai ajudar, inclusive, o Cortez a crescer. Porque o Cortez esteve muito bem ano passado e tendo que brigar, tendo que tirar o Marcelo de titular, né? E agora o Marcelo visivelmente nem reserva é. Né? Quer dizer, assim, mal... Marcelo será o reserva, né, da Libertadores, porque o Juninho não pode porque jogar. Não só. Pode jogar, vai ter que jogar, vai ter que pegar ritmo de jogo e não tem jeito. Ou joga o Cortez, ou vamos torcer que esse menino jogue bem. Se tiver que jogar o Marcelo Oliveira na Libertadores, porque a gente não sabe a situação do Cortez, ele está com um edema na coxa, às vezes demora muito a voltar, eu acho que o Grêmio não vai jogar com o Cícero e Maicon. Se tiver que jogar o Marcelo Oliveira, joga o Jailson, para ter um volante que faça a cobertura. Possível. Agora eu. Essa e eu já acho até mais, desculpa, Geraldo, que o jogo de hoje é um teste para ver se de fato em jogo grande que o Grêmio precisa ganhar pode ter esses dois volantes ou se tem que botar um Jailson. Qual é a situação do Michel, hein? O Michel, ele teve uma nova lesão e não tem nem previsão de retorno. Não é uma situação fácil dele. Desde o ano passado, ele não conseguiu voltar ainda 100%. Né? Ele volta às pressas. Porque ele é um jogador, até por conta da perna, né? Um jogador longilíneo, né? Que fazia essa transição do ataque e da recuperação muito rapidamente. Né? E perdeu o espaço, enfim, aquela questão toda da vinda do Arthur e tal. E por conta da lesão, nunca mais. Mas é um bom jogador que eu acho que o Grêmio, quando tiver ele, vai acabar utilizando muito também esse jogador. Eu, com todo respeito ao trabalho profissional dos atletas, evidente, né? Mas eu tenho algumas posições que eu acho que é uma responsabilidade e uma obrigatoriedade dos clubes fazerem em casa. Lateral é uma posição que o clube tem que ter na sua base. Mas nem no mercado tu consegue ter lateral. Pois é, mas justamente por isso, os clubes não se preocupam em fazer. Aí vão lá e compram, o Internacional trouxe o Zeca, é um grande jogador, claro. Bom, mas já está começando a usar o Zeca no meio também, né? Por quê? Porque ele tem qualidade, né? É um jogador que tem muita qualidade. Então, eu acho que os clubes têm que se preocupar em fazer jogadores de todas as posições, claro, mas me parece que exagerando o que eu vou dizer, mas é colocar um dinheiro fora numa posição que você pode construir em casa. Então, constrói, coloca um dinheiro num jogador meia, um atacante, que é uma posição que é mais de decidir o jogo, né? O lateral, na verdade, o Ramiro, por exemplo, se adapta rápido. Estão sempre adaptando. Deu um problema com a lateral, vai o Ramiro para a lateral. Aí sai fora o gol do meio do Grêmio. É um problema isso aí, né? Só que aí, Geraldo, quando o Grêmio descobre, por exemplo, um Alex Telles, ele fica pouco tempo e é vendido para o exterior. É bom. Aí o Grêmio descobre um Júnior. Ah, alguns acham que não era tudo isso, tá, mas foi para o São Paulo e, de certa forma, até deu certo lá na arrancada, começou bem. É difícil de manter um jogador desse. Ah, e quando tu acha um jogador bom desse,
O Inter, se o Zeca começar a encarreirar boas atuações, vai ter dificuldade em manter. É um artigo raro no mercado mundial. Se a gente for analisar, o Dani Alves e o Marcelo estão há quantos anos sempre na lista de melhores da Liga dos Campeões? É porque não surge outro. E na lateral esquerda, o Brasil muito mal acostumado. Nós tivemos muitos craques ali. Roberto Carlos, esse agora que virou do Milan lá, o Branco, enfim, mas o diretor do Milan, Leonardo. Agora o Marcelo. Marcelo é craque. O Marcelo podia jogar com a camisa 10 de qualquer meio time do mundo, né? Então nós sempre tivemos... O patamar de comparação é muito alto para as laterais hoje, né? E a lateral, hoje, provavelmente, o professor pode me ajudar, talvez com cabeça de área, mas o lateral é o jogador que mais corre no campo, né? Porque ele ataca e defende o jogo inteiro, né? Então, tu ter um jogador que tenha muita condição física e técnica simultaneamente é um artigo raro. O professor Júlio César Nunes vai falar sobre isso e sobre o que se pode fazer daqui a pouco para tentar formar algum lateral depois do intervalo. Já voltamos. Madeira Cativa. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. E não volto aqui. Não mudei. Madelomba e Construlomba. Casas e construção. Casas de alvenaria e casas de madeira financiadas pelo Minha Casa Minha Vida ou direto. A Madelomba e a Construlomba constroem casas em toda a região metropolitana e no litoral. Sabe aquele terreno que tu tens lá na praia de Capão da Canoa, Roberto Tite? Aquele é uma casa... que tu me doou, dos muitos que tu tens lá. Aquele, não, o Geraldo Andrade, que está com um terreno baldio também na praia. Só chamar o pessoal lá da Madelomba e da Construlomba, vai ter a maior qualidade com as melhores condições. Para mais informações, no horário comercial, tem o telefone fixo aí na tela, o 3596-1048, ou você pode ligar agora ou mandar uma mensagem no WhatsApp para o Fernando no 98631-7709. 98631-7709, Madelomba Casa e Construção, tudo junto, sem cedilha e sem acento, .com.br. Empresa gaúcha com mais de 25 anos de atuação na Cidade Baixa, a Central de Imóveis está também no bairro Tristeza, principal centro comercial e de lazer da região sul da capital. Faça como mais de 15 mil clientes e encontre a solução ideal para você. Acesse centraldeimoveisrs.com.br e saiba mais. A Central de Imóveis administra condomínios como ninguém. Nova Central de Imóveis Zona Sul, aluguéis, condomínios, vendas, Venceslau Escobar 1786 e também o endereço tradicional José do Patrocínio 381-385. Bascaria é a melhor pizza de Porto Alegre. Nada bate a Bascaria. Localização, charme, prazer, bom gosto e o preço pra lá de justo. Bascaria, Comendador Caminha 324 em frente ao Parcão. Peça também em casa pelo 3061-6262. De segunda a quinta, o top 5 para você receber na sua casa tem um preço imbatível. Entre no site ou busque informações no 3061-6262 e deguste essas maravilhas que são as pizzas da Bascaria.
Loja Intershop da Rodoviária, produtos licenciados do seu clube do coração, em frente aos boxes de chegada dos ônibus, televendas 3225-2378. Hotel Embaixador, o Embaixador é o mais tradicional de Porto Alegre. Reservas 3215-6600 ou envie um e-mail para reservas@embaixador.com.br. Diga que assistiu aqui na Ubra TV, o Cadeira Cativa, esse anúncio, e ganhe mais 10% de desconto. Marque sua convenção para o Embaixador, que é tradicionalíssimo ali na Jerônimo Coelho. Hotel, você sabe, tem muita credibilidade. É um hotel onde todos os concurseiros, quando vêm fazer alguma prova em Porto Alegre nos finais de semana, primeira opção é sempre o Hotel Embaixador. Ficou pendente essa questão da formação de laterais, professor Júlio César. Esse é um fator interessante aí, já de tempo no Brasil, não se tem formação de laterais, né? Esse é um trabalho para quem trabalha nas categorias de base. Mudou um pouquinho, vem mudando a questão do biotipo do lateral, né? Se pede mais jogadores altos hoje para jogar numa linha de quatro. Mas ainda eu vejo que falta, né? Aquele treinamento da tática individual, né? Ensinar o atleta a cruzar, o atleta a fazer uma cobertura dentro da sua função tática. E a gente recebe muitos jogadores no profissional com essas dificuldades básicas, né? Que deveriam ter sido trabalhadas lá na base, né? O último lateral que me vem na cabeça, que o Inter formou de nome, que teve seu auge, o Luiz Carlos Vinck, né? Que eu tive a oportunidade de ser auxiliar dele. O Cláudio Vinck, por exemplo, não vingou, né? O sobrinho dele já não teve o mesmo sucesso que o do tio. Mas... Agora tem o Iago. Não me lembro assim, de um outro nome assim, que chegou no auge, assim, numa seleção, como foi no caso do Luiz Carlos Vinck, né? Deixa eu lhe dar uma boa notícia, Roberto Tites. Fim do primeiro tempo, Everton empata 1-1 na arena. Inclusive... No meu cartola, é o capitão do meu time, para provar que eu sou gremista. Uma aposta forte no Everton. Eu, no meu, Jeromel, só para deixar claro. Prefeitura de Canoas dando exemplo também lá em Brasília para o governo federal. Muito feliz, muito honrado em representar a cidade de Canoas em Brasília. O Ministério dos Esportes nos convidou para apresentar o nosso case a mais de 100 cidades do Brasil inteiro, por conta da construção e inauguração do nosso CIE, que é o nosso ginásio, que será inaugurado no segundo semestre aqui em Canoas. E aí a gente recebeu a visita do secretário Giacomini, do Ministério de Esportes, que viu o nosso projeto aqui e nos convidou para lá, então, e apresentar para as outras cidades como fazer a integração do ginásio, do equipamento, com os projetos municipais. E isso fez com que a gente fosse até lá mostrar tudo o que a gente está fazendo com o projeto Talentos do Esporte, onde nós vamos formar novos atletas, inclusive no futebol, quem sabe os novos laterais de Grêmio e Inter saiam aqui de Canoas, né? Mas é um projeto que fez então a gente ir até a Brasília apresentar para as outras cidades e nos deixou muito honrado agora, 15 dias atrás. É importante também essa mobilização, não só de Porto Alegre, não só dos clubes, mas também do município aqui de Canoas, que... Às vezes, a gente vê, por exemplo, o Cruzeiro de Porto Alegre. O Cruzeiro, que agora está mais sediado em Cachoeirinha, mas ele pega muitos atletas da região metropolitana que não tiveram espaço na dupla Grenal. E daqui a pouco, a própria prefeitura aqui em Canoas acaba sendo um dos filtros ou uma das oportunidades. Existe muito talento, né, Maurício? Existe muito talento. O professor sabe disso. Existe muito talento. Nós precisamos de espaços para a formação desses atletas. Não precisam todos virarem jogadores, mas só o fato de tu dar um trabalho para essas crianças já faz com que... Um trabalho, eu digo técnico, né? Já faz com que sejam cidadãos melhores. Porque tem uma educação, tem um trabalho por trás, tem a questão da saúde física. Estava dizendo que lá em Frederico, inclusive, dando educação, era o que nós fazíamos aqui na Ubra, quando eu gerenciei aqui. Todos os nossos atletas ganhavam bolsa de estudo na universidade e também no segundo grau, nas escolas da rede Ubra. Então, esse trabalho do esporte, se nós trouxermos, levantarmos aí 2, 3 jogadores profissionais, melhor ainda, melhor para as nossas equipes do Rio Grande do Sul, melhor para a seleção brasileira, mas o esporte hoje é o caminho que mais traz inclusão social. Não sou eu que estou dizendo isso, é a ONU.
Vou aproveitar e te dizer mais um detalhe, Maurício, porque aqui a gente fala de outras coisas além do futebol, né? Nessa ida a Brasília, nós recebemos a informação da Organização Mundial de Saúde que cada dólar investido no esporte são 3,2 economizados em saúde. É como se tivesse investido em saúde. São crianças que não vão precisar ir amanhã depois para um hospital porque elas estão ali condicionadas, né? Condicionadas e educadas, enfim, em todas as áreas. Combate, por exemplo, a obesidade. Obesidade, segurança. Uma criança que está jogando futebol não está na rua, não está vendendo, não está tomando tiro. E que a gente vê aí, e tomara que o Rio Grande do Sul não chegue a ser o que é um Rio de Janeiro hoje, que tu não consegue nem caminhar num lugar e correndo o risco de tomar uma bala. Então, é importante a formação do esporte e vocês, eu agradeço a ti e ao REC que apoiam essas iniciativas e abrem esse espaço. Tu esteve no lançamento do Talentos lá e tu viu o tamanho do projeto para fazer essas crianças saírem da rua, se educar num turno e praticar esporte no outro turno. E é muito importante e eu torço muito, Geraldo, que em breve o Rio Grande do Sul volte a ter grandes equipes nas grandes ligas. O Rio Grande do Sul perdeu agora, por dificuldades financeiras, o Canoas Vôlei. Perdeu já a equipe de Bento há um tempo. Está perdendo o basquete agora em Caxias do Sul. Tem mais um dia só para eles confirmarem o que é possível que não consigam. E ainda assim, a gente está falando que o basquete de Caxias do Sul, e a gente vai perder essa vaga na primeira divisão, na que maior competição de basquete, conseguir. Foi muito difícil de conseguir. E é uma vaga que, acreditem, a equipe de Caxias precisa ter garantias de 500 ou 600 mil reais. É um valor que, falando do esporte como um todo, é irrisório. Não é nada. É o salário de um mês de alguns jogadores do futebol. O D'Alessandro ganha mais que isso, por exemplo. É complicado, porque assim, o esporte ele tem um papel muito importante, mas a nossa sociedade está numa situação complicada. Eu acho que esse tipo de planejamento, de projeto que você está colocando, Roberto, ele tinha que ser um tipo de projeto pensado até pelos governos de uma forma geral, no país hoje, todo, que não existe. Não existe uma política de esporte. Não existe uma política do esporte. Né? Outro dia até eu fiz uma crítica conversando com um dos representantes do Internacional, dizendo que os próprios clubes nossos, Internacional e Grêmio, vamos dizer, eles simplesmente se preocupam só com o futebol. Eu acho que eles tinham que se preocupar. O Internacional até agora está fazendo futebol, futsal. Mas eles têm, o Internacional é tímido. Gastam em torno de 8, 10 milhões por mês com futebol profissional. Pega 1 milhão desse e coloca no atletismo, no basquete, no vôlei. Não, e aí precisa saber investir, porque o Grêmio tentou investir no futebol feminino, não conseguiu dar um orçamento adequado para as meninas. Olha, eu não vou citar aqui o nome. Problema. Não vou citar, mas num debate de marketing que eu participei algum tempo atrás com um diretor do Internacional, ele dizia que não era o perfil do Inter investir no esporte, até deu algumas informações erradas. O Inter foi campeão mundial com a Ubra de futsal aqui. O primeiro título de futsal brasileiro da Ubra foi com parceria com o Internacional. E todos os grandes equipes da Europa mantêm basquete. O time do Real Madrid de basquete, a equipe de vôlei do Barcelona, ou seja, até as equipes gregas, que é um país que está com dificuldade. Mas não é só no esporte amador, Maurício. Já falei aqui rapidamente, vou citar, vou lembrar aqui por conta do professor ter citado lá uma importante e com grande perspectiva futura equipe de futebol do interior, que é a União Frederiquense. Nós temos que repensar também neste modelo, independente do Ministério, independente do Comitê Olímpico, mas também a Confederação, de como é feito o repasse, não só para as equipes formadoras, mas o repasse de televisão e de patrocínio para equipes menores. Porque Grêmio e Inter merecem ganhar o que ganham, mas uma pequena fatia que eles deixem de ganhar e que vão para as equipes do interior são fundamentais para as equipes do interior e que vão ajudar a formar jogadores para o Grêmio e para o Inter. Isso é uma questão apenas de recálculo de como entra receita, loteria, etc., TV, etc., etc. Que é há quantos anos possível. Nós não vemos um jogador sair do Campeonato Gaúcho e se firmar como uma solução para a Grêmio Inter, ou pelo menos ter a oportunidade? Eu acho que o último que teve e acabou não confirmando foi o Bruno Grassi.
Não tem jogador de campo. Juventude, né? Que vieram. Eu lembrei agora, o Ednei do Veranópolis, lateral direito, foi pro Inter também, não firmou, né? Não, mas eu digo assim, os jogadores do Juventude, por exemplo, quando vem Alex Telles, quando vem Ramiro, eles vêm da base. Sim. Aí é um trabalho diferente. Eu digo o profissional. Não, mas não é da base também, não, Maurício. Nós já falamos sobre isso também. A base do Grêmio, Luan é da base do Grêmio. Não, Luan não veio da base do Grêmio. Ah, não, é da base do Inter. Não, não veio da base do Inter. É tudo pré-pronto. É tudo gente que vem já com 17, 18 anos e nós acabamos. Os grandes times de Grêmio, o Inter no passado, né? Caçapava, enfim, eu não vou ficar lembrando aqui, que tem, vou falar nomes aqui de gente que nova aí que nem vai lembrar quem eu tô falando. Eram times, jogadores vindo do interior, que jogavam no Bagé, no Pelotas, no Brasil, no, vou mais adiante ainda, no Renner, enfim, né? No Floriano, nosso Novo Hamburgo, e hoje não existe mais isso. É uma briga tu formar um grande jogador por conta de que Grêmio e Inter cada vez estão mais em cima e os times do interior estão cada vez mais longe, é um buraco muito grande. Nós temos entre as duas. Nós temos um exemplo de um que, foi, que é comentarista, que é vereador, que é o Cassiacara, que saiu do São Borja e veio para o Grêmio. É. Tu imagina isso, vai acontecer isso hoje, né? E claro, com toda a personalidade, ele acabou, enfim, assimilando, né? Mas falta um planejamento. O que dá a impressão que com o tempo, ao invés de aproximar, se distanciou. Exatamente. Grêmio e Inter estão num universo muito longe e o interior está cada ano pior. A gente vê os clubes com dificuldades. E mesmo assim, um Beto Campos, que infelizmente nos deixou essa semana, consegue a proeza que conseguiu com o Novo Hamburgo. É verdade. Só para fazer o... sei que já está no final. Eu sou advogado na área desportiva e eu tenho defendido o Guarani de Venâncio em algumas questões no TJD, no Juvenil. Outro dia eu conversava com uma menina que é gerente do Guarani, eles estavam fazendo feijoada para vender para poder pagar as contas. Você imagina o que é isso? Os clubes do interior fazem isso. Feijoada, cachorro-quente para vender. Não consegue mais. Às vezes tem que fazer uma rifa, alguma coisa. São clubes que trabalham 6 meses só. E não... Às vezes tu prepara um ano inteiro para chegar no campeonato de acesso, segunda divisão, não importa. E aí tu não vai no play-off final, tu acaba tendo um ano inteiro de planejamento para 3, 4 meses de trabalho e acaba o departamento de futebol, o clube quase acaba. E quantos clubes... Olha o que foi a história do 15 de novembro aqui. Olha que história foi essa de Copa do Brasil, de chegar em decisões... No cenário nacional, o São Caetano teve uma história também, relativamente parecida. Exatamente. Então não é também um problema só do nosso Grande do Sul. Bragantino, no passado, começou com uma história parecida também, né? Não é um problema também só do nosso estado, mas claro, a gente tem que olhar para a nossa aldeia com mais cuidado. César do Maitá está dizendo aqui, ó, boa noite a todos. O Odair acerta em deixar o D'Alessandro para o segundo tempo. Quem não pode nem ficar no banco é o Danilo Silva. É muito fraco, diz ele. Diz que o Jael está fazendo cálculo igual o Rafael Moura. Mas o Jael, custando o que custa o Jael, me serve. O Rafael Moura é que era caro. E o Luciano Davi concorda que era caro. E que foi um jogador no custo-benefício ruim, mas em termos de resultado final, é um bom jogador. O Rafael Moura, por onde passa, faz gol. O problema do Rafael Moura não era o que ele fazia em campo, era o que salário custava. Que ele ganhava. Exatamente. Quem conheceu o Dario, o Flávio Bicudo, o Jael é craque perto dele. Jardel. Jael é craque perto deles. O Jair Leal, de Porto Alegre, está dizendo que eu sou ótimo, mas o Rec, não vou ler o termo que tu usou aqui do Rec, não vou chamar ele de narigudo no ar, mas ele é que o Rec bota fogo no programa. Ele bota mesmo. O Rec, eu acho que o Rec ganha um salário muito... É o Rafael Moura, da Ubra TV. Porque ele ganha muito salário. Vira e mexe, eu não encontro ele aqui, eu não encontro ele no programa do meio-dia, eu assisto os programas. Vou ver o Rec falar, mas eu não vejo o Rec. Eu acho que ele é meio o Rafael Moura aqui, viu? Não, o Rec tá... O Rec é o nosso craque aqui do time. É o craque. Rec então, é o... Então, nós estamos... O Rec, quando comanda o programa, ele é o maestro pifador do programa. É que nem o Douglas e o D'Alessandro, então. É o craque, mas joga 30 minutos, 42 minutos. Ah, o Rec joga muito. Roberto Titsa, queima a roupa. O que você acha que o Grêmio tem que focar? É na Copa do Brasil, na Libertadores ou no Brasileiro? Nada, nos três, porque Campeonato Brasileiro é mais fácil ganhar do que Copa do Brasil. Campeonato Brasileiro tu pode perder, Copa do Brasil tu perdeu um, tá fora. Júlio César Nunes, o Inter consegue chegar na Libertadores? Olha, acredito que sim, o trabalho do Odair vem ganhando uma consistência boa. Acredito que está no caminho certo. Ponto final, valeu Geraldo, obrigado. Obrigado Roberto Tites, obrigado Júlio César Nunes. A você pela audiência, amanhã repercussão da dupla Grenal aqui a partir da 1 da tarde.